explodiu. Milhões de pessoas. Isso é apenas o começo. Brainiac desestabilizou o núcleo do planeta. Krypton não resistirá por muito tempo. Mas e toda a sua pesquisa? Não há nada que possa fazer? Estamos aqui para isso. Uma espaçonave? É nisto que você tem trabalhado? Seu tio Jor-El descobriu um planeta habitável para kryptonianos, bem distante de Brainiac. Ele construiu uma nave como esta para seu primo, Cal. Mas o Cal... ele é só um bebê. E é por isso que você precisará protegê-lo e educá-lo como nós. Educá-lo eu? Não pode ser você? Não. Não. Eu não a deixarei. Por favor, não me obrigue. Eu não posso ir, mas você nunca estará sozinha. Você pertence à casa de El, Kara. Casa da esperança. Nunca esqueça. Tenha sempre esperança. Entre! Em todos esses anos lutando contra o crime, aprendi uma coisa. Todo vilão é o herói em sua própria história. Superman não foi exceção. O Coringa o drogou, enganou-o para que matasse sua esposa grávida, Lois, e o fez detonar a bomba que explodiu Metrópolis. Quando Superman matou o Coringa, eu entendi o motivo. Todos entendemos. Mas depois que essa linha foi cruzada, não havia volta. Ele deu uma nova missão a si mesmo e à Liga da Justiça. Impedir todos os crimes antes que aconteçam, da forma que for necessária. Mas ele não conseguia ver que suas boas intenções estavam levando-o para a tirania e a maldade. Foi assim que o nosso maior herói virou a nossa maior ameaça. E daí se o Superman está atirando criminosos de Arkham? Eles são os piores dos piores? Ele vai matá-los, Damian. Isso é justiça pra mim. Matar pessoas não é justiça. Superman não consegue ver isso. Ele está de luto. Precisa de tempo. E se fosse Gotham? Se o Coringa tivesse me matado? Seu próprio filho? Sabia que diria isso. Não está respondendo. Estamos sendo levados para a Batcaverna. Preparar para a ejeção. Aviso, Cyborg. Não vou te machucar a menos que precise. Vai ter que machucar. Meus amigos estavam em Metrópolis, Batman. Estelar, Tano, se for. Se fizermos isso, aquilo nunca mais acontece. Você tem direito de sentir raiva, mas não é um cheque em branco. E a Liga da Justiça não é um esquadrão da morte. Now.
você precisa treinar com o planador. É, eu tô bem. Obrigado por perguntar. Vamos. Não, matar não pode, mas traumatismo craniano tá de boa. Proteja as docas de carga. Veio ajudar? Sim, para impedir que você e Clark cometam um erro terrível. Nenhum de nós queria isso, mas o Coringa nos forçou. Metrópolis mudou o mundo. Nós temos que mudar também. Você tem que me contar a verdade. Onde ele está? Bloco C. Não vire as costas para ele. Ele precisa de você. Foi por isso que eu vim. Doutor, sabe o que vão fazer com a gente? Aonde estamos indo? Eu não vou para lugar nenhum até você dizer o que está rolando. Volte ao lugar! Agora! Dois minutos. Você não é assim, Clark. Esses detentos são incorrigíveis. São ladrões, estupradores, assassinos, como Coringa. Esse é o problema de se lutar pela verdade e justiça. A luta nunca acaba. E executá-los vai acabar com ela? Foi o Coringa, agora é isso. Quando vai parar? Quando não houver mais crime. Quando se puder viver sem medo. Queremos a mesma coisa, Bruce. Eu queria matar o assassino dos meus pais, e poderia. Mas essa não era a vida que eles queriam para mim. E não é a vida que Lois iria querer para você. Não jogue isso em mim. Granada solar rubra? Para conter seus poderes, você tem que parar. Curar as feridas antes que seja tarde. Você não? Saia de perto de mim. Olha quem eu encontrei. Victor Zaz, psicopata. Quantas mulheres você matou? 121? 121. Parece incorrigível pra mim. Robin, deixe ele ir. Você prefere lutar contra seus amigos e não real problema. Estou te avisando. Filho? Você não me criou. Foi a Liga dos Assassinos. Problema resolvido. Quem é o próximo? Droga, Damian! Esse é o limite que nós não cruzamos. Então fique desse lado, Batman. Já chega. Vamos. Mas os detentos? Hoje não.
desde que o regime caiu. Superman está atrás das grades. Damian, meu próprio filho, está lá. Mas não podemos esquecer o motivo. Temos que continuar vigilantes. Achei que seu objetivo era tranquilizar as pessoas, Sr. Wayne. Você não está sozinho na reconstrução de Gotham e Metrópolis. Mas se não mudarmos a percepção de alguns logo... Foi para isso que contratou aquela empresa de publicidade cara, Lucius. Convencer as pessoas a mudar de volta para essas cidades é muito mais difícil quando elas têm medo de serem atacadas de novo. Superman nunca vai escapar. Eu deixei isso claro. Mas a Mulher Maravilha, Adão Negro, Aquaman, eles ainda estão por aí em algum lugar. E, aparentemente, imunes à justiça. Eu sei que você montou o Irmão Olho para monitorar essas pontas soltas. Mas as pessoas não sabem. O sigilo do Irmão Olho é essencial. Nossos inimigos não podem lutar contra o que não sabem que existe. Bom, então pelo menos siga um conselho desse pessoal de publicidade que pagamos tão bem. Qual seria? Seja menos Batman e mais Playboy milionário. Ande pela cidade à luz do dia. E sorria. Os grupos de opinião mostram que pessoas se sentem mais seguras quando veem você sorrir. Isso seria sua outra tarefa. Bruce, considere ampliar seu grupo de pessoas de confiança. Ninguém vence sozinho. Nem mesmo você. Para uma recepção, esse lugar precisa melhorar muito. Dinah, Oliver, obrigado por virem tão em cima da hora. Você teve sorte de acharmos uma babá. Meu tataravô construiu o subsolo original de Gotham. Mas nos dias de hoje, é a Batcaverna. E esse é o Irmão Olho. Me lembra o Olho de Sauron. Central de vigilância? Mais do que isso. Um centro de comunicações ligado a cada satélite e servidor no planeta. Ele avisa dos problemas que estiverem surgindo e orienta quando eles chegarem. Deve precisar de um gênio para usar isso. Talvez não um gênio, mas eu tenho doutorado. Dinah! O marido da Dinah! Vocês vieram de longe. Do outro lado do mundo, mas é bom mudar de ares. Fiquei surpresa quando ligou, Bruce. Tudo parece correr bem. Como vão as coisas? Desmontar o regime deixou brechas na segurança global. Estamos cobrindo-as onde for possível, mas estamos no limite. Vulneráveis. Harleen, mostre a eles o que descobriu. Opa, morcego! Gorilla Grodd, nosso macaco falante favorito. Ele juntou um bando de idiotas e deu o nome de A Sociedade. Meu contato na cidade gorila disse que Grodd está planejando algo grande. O que, onde, quando, não sabemos. De uma coisa sabemos. O espantalho vai enviar ao Grodd um monte de gás do medo de um esconderijo no pântano da matança. Cheio de insetos. Que bom que eu trouxe meu repelente. Preciso que vocês três impeçam que esse gás chegue até Grodd. Não vem com a gente para a festa? Infelizmente, não posso sair de Gotham sem preocupar a população. Não esquenta, morcego. Com esta equipe, o que poderia dar errado? Eu sei que eu sou novato aqui, mas você confia mesmo na Arlequina? Ela mudou desde que o Coringa morreu. Em parte. Dá pra eles serem mais rápidos? Não quero que o Gorilla Grodd arranque minha cabeça só porque são lerdos. Tranquilo, pistoleiro. Amanhã estaremos prontos pro ataque. Amanhã? Macaco atrevido! Ah!
Que bom te ver por aqui. Oriente eles. Eu vou ver do que se trata. Ruiva! Faz tempo que não te vejo. Tá aqui pra acabar com esses caras? Bela jogada, Hera. Ruiva, você tá com eles? Diziam que seu parceiro Bruce iria cuidar melhor do verde. Mas tudo o que ele fez foi remodelar as selvas de pedra de Gotham e Metrópolis. Na minha opinião, não são muito diferentes, ele e o Superman. Se acha que seus novos amigos ligam pro verde, seu cérebro precisa de adubo. Grodd cumprirá o prometido. Ou ele será a próxima vítima. Ah, Ruiva, por que me obriga a isso? Deixa eu tirar você daqui, vai. Podemos trabalhar juntas de novo, enlouquecer os garotos, sabe? Como nos velhos tempos. Os velhos tempos eram divertidos. Mas hoje em dia eu só jogo sério. Encarem seus medos. Qual é? Eu costumava cheirar isso por diversão. Então você apreciará a minha nova forma. Super heroína, fazendo teatrinho na Batcaverna. Tá ouvindo? O quê? Seu eu verdadeiro, enterrado lá no seu porão. Creque, creque, arranhando pra sair. A menina que cortaria a garganta dos amigos e sairia. Oh, Arlequina, você sempre me decepciona. Nem sei por que eu tento. Vamos cair fora daqui rápido! Não importa. É o espantalho e a gangue dele que você quer.
Eles estão criando gás tóxico no seu quintal. Viemos para impedir isso. Entendi. Você é incrível. Se quiser entrar pro time, adoraríamos ter você. Pensarei nisso se nossos interesses se alinharem. Por ora, saia. Este pântano precisa se curar. Onde você está? Estou nas nuvens, ouvindo. Se alguém te visse... Quantas vezes já lhe avisamos? É muito perigoso fora de Kandak. Eu passei décadas perdida no espaço, no hipersono, até que Adão me encontrou. Mas agora eu estou enjaulada aqui. Como podemos deixá-la mais confortável? Deixe-me sair. Diana, você me mostrou o que eu consigo fazer. Este planeta precisa de ajuda. O povo da Terra está dividido, sempre lutando. Este é o planeta sem Kal-El. Batman sabe de tudo o que acontece. Ele não pode descobrir você até estarmos prontos. Não temo um cara atrás de uma máscara. Posso dobrar até aço com as minhas mãos. Seu primo também podia. Então? De que me servem estes poderes se não posso nem ajudar Kal-El? Nós vamos, Kara. Assim como você e eu libertamos Diana de Temíscera. A hora certa chegará. Salvaremos Kal-El e Batman será confrontado. Nossa melhor chance de impedir Grodd é um ataque preventivo. Parece coisa de militar, não de vigilante. Já tentou chamar o exército? Não há exército, ainda não. Para acabar com o regime, tivemos que começar do zero. Então, e aí? Nós três extraditamos Grodd debaixo do nariz de um exército de gorilas? Grodd é o alfa deles. Derrote-os e os outros se entregam. Mas cuidado para não topar com outros membros da sociedade dele. São mais coordenados do que achávamos. Próxima parada, cidade gorila. É melhor ligar para Babá. Mamãe e papai vão chegar tarde em casa. Se você e Ollie não estiverem confortáveis com isso, Dinah, eu passo a tarefa para o Besouro Azul e o Nuclear. Não. Deixa com a gente. Estiveram longe da luta por muito tempo. Vocês têm família. Você também é família, Bruce. Não pude estar lá para o fim da luta contra o Superman. Pode apostar que estarei desta vez. Os grilhões da escravidão. Para sempre. Acabou o regime. Acabou-se. Hoje o mundo conhecerá um novo mestre. A sociedade. Mostraremos ao mundo que nós somos superiores. Hoje, quem quer que ouse nos desafiar acabará de joelhos!
baixa autoestima. Esse problema ele não tem. Não são só alguns membros da sociedade, são todos eles. Estão indo para dentro, fora da visão dos soldados. Arlequina, deixa o jato ligado. Ao nosso sinal, sabe o que fazer. Você exagerou bonito, Grodd. Contratou o cara dos discursos do Superman? Os soldados precisam de motivação para sacrificarem suas vidas, mulher garota. O ódio é uma constante motivação. Melhor não virar esse ódio contra nós, ou essa sociedade acaba. Enquanto tivermos objetivos em comum, Capitão Frio, você não precisa ter medo. Você quer dizer enquanto nós te obedecermos? Informe, pistoleiro. Estamos prontos para sair. Muito bem. Agora conte aos outros. Mulher Leopardo, Frio, vocês são os primeiros. Já perdemos um carregamento no pântano da matança. Espero que seu amigo misterioso seja competente. Talvez seja hora de você revelar a identidade do nosso amigo misterioso, já que dependemos tanto dele ou dela. Logo, logo a presença dele será revelada, mas por enquanto... Primeiro, algumas palavras de valente e audaz. Eu sou a valente, né? Eu não sou audaz de discordar. Os sabotadores do pântano da matança, suponho. Cuidem disso. Eu escolho o primeiro. Nos traiu de novo, Celina? Não sei por que o Bruce confiou em você. Eu tenho 7 vidas, Diamond. Oh, aquilo foi elegante, Ollie. Um de nós tem de distraí-lo enquanto o outro corta os tubos dele. Nossa! Os tubos de veneno, Ollie. Que bom que o Batman está mandando os comparsas. Vou adorar devolvê-la em um saco preto. Eu distraio ele. Você cuida dos cortes. Sua coluna vai se quebrar assim! Onde está aquele macaco maldito? Eu venho até vocês conforme a escuridão cai. Senhor Destino? Dinah Lance, Oliver Queen. No passado, eu protegi vocês do perigo, mas uma crise grave se aproxima e não sei se consigo impedi-la. Você quer dizer Grodd e companhia? A gente cuida disso. Grodd é um peão de um mestre bem maior. Uma nova ordem está chegando, eu previ. Venham comigo agora, enquanto ainda posso salvá-los. Não pode ser impedido por mortais comuns. Para o bem ou para o mal, seu destino está nas mãos dos deuses. Isso foi assustador. Foi. Vamos, temos de encontrar o Grodd e cair fora rapidinho. Sua visita já está sendo incômoda. Vamos embora rapidinho, mas você também vem junto. Esse aspirante a tirano é meu. Sua gravata é fajuta, caralho. Você e o resto de sua raça logo se ajoelharão diante de mim.
beleza vence feiura. Aquele lance ali? É por isso que eu te amo. Achei que não ia dar. Vamos acabar com isso e tirar a Arlequina daqui. Nunca é bom quando você coloca as algemas e o sujeito começa a rir. Humanos. Vocês venceram esta batalha, mas já perderam a guerra. Ai, caramba. Não sei. Sua vitória contra a Gorilla Grodd merece estudos. Pele verde. Aposto que é um alien. Um marciano? Como John Jones? Meu ponto de origem se encontrava a 1000 anos-luz de Marte, no planeta Colo. Eu sou... Causa e efeito. Resistência gera violência. Então não vamos resistir. Por favor, para! Você é a crise grave da qual nos avisaram. O que você quer? Procuro aquele que chamam de Superman. Durante anos... acreditei que tinha destruído Krypton e todos os seus vestígios. Superman é uma omissão que devo corrigir. O Superman não é nosso amigo. Eu estou ciente. Mas seu planeta também despertou meu interesse. Suas muitas contradições são fascinantes. Nunca o serviremos. Servir? Não sou déspota. Eu coleciono mundos, preservando seu conhecimento essencial para aprimorar meu intelecto e então descarto o restante. Por quê? Sua espécie valoriza metais preciosos, símbolos arbitrários de status. Eu valorizo conhecimento. E assim como seus adornos de metal, o conhecimento vale mais... quando errar. Irmão Olho, me dê uma atualização sobre a equipe na Cidade Gorila. Não posso fazer isso, Bruce Wayne da Terra. Por que não? Porque eu não sou o Irmão Olho. Eu sou Brainiac. Você não pode recuperar o controle. Nos últimos dias... Irmão Olho foi absorvido pela minha rede. É agora uma extensão da minha mente. Você, um frágil humano,
capturou e aprisionou um kryptoniano macho totalmente desenvolvido. Talvez eu não seja tão frágil. Para prevalecer, você utilizou ciências avançadas, nanotecnologia, comunicações via satélite, viagem interdimensional. Eu estou tirando essas ferramentas de você. Por quê? O kryptoniano pertence a mim. E em breve, também seu planeta. Grande Era. Onde mais além de Metrópolis? Gotham, Pequim, Moscou. Muitas cidades ao mesmo tempo. É ele. Quem, Kara? Quem é ele? Precisamos ir até Cal. Agora! Você está com o traje. Estou encrencado de novo? Brainiac, o que você pode me dizer? Como você conhece esse nome? Você tem medo dele. Ele está invadindo. Diz que você pertence a ele. Brainiac matou meus pais. Ele explodiu Krypton. Você nunca mencionou isso. Como derroto ele? Não dá. Não sem mim. Eu acharei um jeito. Esta luta é minha, Bruce. Você precisa de mim, Bruce. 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 Quer ajuda, doutora Randall? Não sei, Barry. O link do satélite caiu. A internet e o telefone também. Talvez esse radioamador funcione. Você está se adaptando? O pessoal está te tratando bem? Digamos que o pessoal aqui não está contente de ficar perto do Flash, criminoso do regime condenado. Criminoso do regime perdoado. Dá um tempo e eles vão entender. Base LW. Câmbio. Doutora Randall, graças a Deus, as comunicações estão fora do ar. Essas naves apareceram e lançaram um exército de robôs da cidade. Estão matando a todos. Não sei quanto tempo vamos... Base LW. Quanto tempo você leva até Metrópolis? Meu acordo de perdão deixava bem claro, sem poderes. Você acha que isso importa numa invasão alien? Você ajudou a derrubar o regime, Barry. Foi por isso que o Sr. Wayne me pediu para te chamar.
Se o Batman acha que merece uma segunda chance, quem é você para discordar? Previsto, Barry Allen voltou à ação. A força-tarefa está pronta. Eles vão adorar. Eu esperava que fosse espiando Bruce. Apesar de tudo isso, Rod nunca confiou em mim o bastante para me contar o plano da invasão alien. Temos de ajudar Dinah e Ollie. E vamos. Mas temos de voltar a Gotham primeiro, se ainda restar algo dela. Correndo devagar, hein, Flash? A aposentadoria faz isso com a gente. Qual é a sua, Lothar? Você devia estar combatendo essa invasão. Não tenho escolha. Grodd pôs um nano explosivo na minha cabeça. Está com a pata no detonador. Saudade da aposentadoria? Não, enquanto houver caras como você. Eu sei. São só negócios. Bem que o Grodd falou que você adorava uma crise. Thong, seu lugar não é aqui. E eu perderia o retorno de Barry Allen? Muito longe no futuro para te ferir, Barry. Mas esta linha do tempo está toda errada. Então volte ao seu próprio tempo, Flash Reverso. Acha que eu não tentei? Seus coleguinhas do regime mataram um dos meus ancestrais.
Eu estou preso em um paradoxo. Não posso mais voltar. Mas pelo... Não sei mais quantas reuniões eu aguento. Talvez eu possa voltar mais tarde. Hal? Não. Hoje, não. Também fico feliz em te ver, Barry. Da mão de que defunto você roubou esse anel? Você sabe que não é assim. O anel me escolheu. Mesmo depois que deixou os guardiões para se juntar à tropa Sinestro? Os guardiões me prenderam. Mas eles também me treinaram para superar meus medos. Mereço a segunda chance que me deram. Traí a tropa, meu planeta e meus amigos. E essa é a pior parte. O dia inteiro fui lembrado de como falhei em ser um herói. Como vai ser difícil recuperar a confiança das pessoas. Nós dois estamos nessa situação. Temos muito a fazer, Barry. Seria bem mais fácil se fizéssemos juntos. Precisamos de ajuda, não é? Não, David. Você me deu uma segunda chance. Porque você colocou a cabeça no lugar e me ajudou a derrotar Clark. E se ele ainda estivesse no comando, ainda estaria de amarelo. Não sou mais esse cara. Olha, eu entendo que você não confia em mim. Mas você precisa confiar nos guardiões. Este anel representa algo. Me fizeram penar para recuperá-lo. Certo. Tenho minhas ordens. Só achei que ajudaria se cooperássemos. Lanterna. Talvez seja hora de expandir meu grupo de confiança. O que posso fazer? Você vai para a Atlântida. Nosso grupo de confiança precisa de Aquaman e dos Atlantes. Acha que ele vai ajudar? Ele está escondido desde que o regime acabou. Ele não gostou de ser iludido pelo Superman a seguir o regime. Não vai ficar feliz em me ver. Acostume-se com isso. O Batman quer que meus Atlantes lutem por ele? Como na vez em que o Superman me ordenou a invadir Metrópolis? Todos estávamos no lado errado daquela guerra. O sangue do meu povo só será derramado por Atlântida, não pelo mundo da superfície. Você também é um de nós, Arthur. Seu pai... Ele era humano, mas meu dever é com a Atlântida. Não confio em você, Jordan, nem em nenhum ser da superfície. Agora saia e diga ao Batman, fora dos meus oceanos. E quando essa guerra bater à sua porta? Atlântida saberá se defender. Talvez mais cedo do que você imagine. Precisamos nos ajudar. Vá! Não quero que você me distraia. Desculpe, eu... não vim aqui para lutar com você. Eles invadem. Seus oceanos, mas também é meu setor. Deixe-me ajudá-lo. Ah, cubra-me. Pensei que a única pessoa do regime para torturar aqui seria o Aquaman. Mulher Leopardo. Vamos direto ao assunto. A Mulher Maravilha está escondida. Talvez aqui embaixo. Diga-me, onde está sua amiga Amazona? Você não soube? Não sou mais amigo dela. Nem a Atlântida. Mentira! O povo está sendo cercado. Proteja esta linha. Fique na retaguarda. Certo. E você? Sou a vanguarda. Ah!
Hal Jordan, você retornou. É bom voltar aonde devo estar. Que nem você, detido em uma cela. Mesmo como Lanterna Amarela, você nunca me mostrou o devido respeito, mas vou te mostrar como é fácil quebrar seu espírito. Estamos trancando os portões, mas a luta não acabou. Hel. Desculpe, eu estava em outro lugar. E agora, como vai ser? Você se arriscou por Atlântida. Talvez você seja de confiança. Você vai vir? Não posso. Meu lugar é aqui, defendendo meu povo. Vermelhas? Atrócitos e Death Star. Agentes da vingança. Movidos pela raiva. Não se preocupe, eu cuido dos dois. Anel com anel. Boa sorte! Você andou confundindo minha cabeça, não é, Atrócitos? As Lanternas Amarelas de Sinestro assassinaram milhões! E as vítimas exigem vingança! Você pode ter banido os anéis deles. Mas não fui absolvido. Você não é o primeiro a me dizer isso. Dexter gostaria de dilacerar seu coração e deitar em seu sangue. Mas sinto algo especial em você. Uma chama que arde. Uma chama de raiva! O que está fazendo? O que é essa raiva? Você pode até vencer seus medos, mas ainda é um traidor dos Lanternas Verdes. Feriu seus aliados. Será que um dia vai se perdoar? Não! Consigo! Sinta o calor! Mais tensa! Encarne a vingança! Seja uma Lanterna Vermelha! Mal sucumbirá ante a minha presença! Ou aquele que venera mal será! Quando o poder do Lanterna Verde enfrentar! Seu mundo se incendeia quando virar pó! Você implorará por vingança! Os Guardiões não precisam saber disso. A fase beta está concluída. A defesa da Terra está irreversivelmente comprometida. Inicie a contagem. E a volta ao mundo.
Navios maiores estão sendo posicionados sobre essas grandes cidades. Até com os Atlantes do Aquaman, estamos em menor número. Qual é o plano? Você tem um, certo? Temos que evacuar as cidades antes de lidar com Brainiac. Mas precisamos de poder de fogo. Temos braços fortes na equipe Luthor Wayne? Só Besouro Azul e Nuclear, mas estão ocupados. Ocupados até pra isso? Eles são a última linha de defesa se Brainiac buscar o Superman. Bom, se o Brainiac não tentar tirar ele da prisão, o Adão Negro e a Mulher Maravilha tentarão. E conforme piorar, mais pessoas vão achar que temos que soltá-lo pra ajudar. Só tô dizendo. Espero que os novatos consigam conter o maior procurado na galáxia. Besouro Azul e Nuclear são inexperientes, mas juntos são a equipe mais poderosa que temos. Sério, Jaime? O Batman não acha que somos importantes. Aliens estão invadindo, nós ficamos de guarda? Protegendo Superman e seus capangas. E já tem guardas. Estamos guardando guardas. Somos redundantes. Jason, você precisa se acalmar. Pense no plano como um todo. Prefiro ficar aqui do que lá. Esse traje é uma máquina de guerra alien. E a matriz nuclear de vocês? Poderíamos enfrentar o Brainiac e, bum, acidentalmente explodir o mundo. James está certo. Ainda não dominamos estes poderes. Professor, Jaime, escutem o que estão dizendo. Nós somos durões. E durões ficam na linha de frente. Aqui é a linha de frente. Brainiac à solta já é uma crise. Agora Brainiac e Superman juntos é um apocalipse. Então nós somos a diferença entre uma crise e um apocalipse? Isso eu consigo aceitar. A cela do Sol Vermelho é segura. Deve ser. A central de energia. Se ela cair, esses geradores serão desligados. E ele sai voando daqui. Do Adão, e o outro reinicia os geradores antes que o Superman escape. Vamos voltar. Trancar a cela do Superman. Os padrões do Coroa caíram mesmo. Vocês estão desesperados para impressionar o Batman. Por quê? É um fraco.
O professor Stein quer ensinar o Édipo aqui a respeitar os mais velhos. A Mulher Maravilha está lá fora, mantendo os guardas ocupados. Se não foi ela, quem deixou você sair? Fui eu. Kara. Outro kryptoniano? Você me reconhece, Cal? Meus pais guardaram sua imagem na nave. Você é minha protetora. Lamento o atraso de décadas. Você e eu deixamos Krypton ao mesmo tempo, mas a explosão desviou a minha rota. Imensamente. Você não envelheceu nada. Hipersono. Enquanto você estava crescendo, eu dormia. Achei que não mais veria familiares. Alguém com meus olhos, meu sangue. Você conheceu meus pais. Eles o amavam muito, Cal. Diana precisa de ajuda. Cyborg, quanto tempo? Me dê mais 5 minutos. Depois as luzes apagam. Eu não quero deixar você. Estarei aqui. Ela está sobre tu nível. Ela não é demais pra gente. Quem demoliu sua confiança? Kryptonianos a demoliram. Então, o Batman confia na gente. Devo elogiar o Palmer. A criptografia do pessoal dele é pra valer. Mas nada que eu não desfaça. Victor, atrás de você! Seu ponto de fusão, Cyborg. Brain, é demais para o Batman. Sou sua única chance. É o seguinte, Superman. Batman pediu a nossa ajuda. Ele não nos convocou, nem pediu juramento de lealdade, nem ameaçou nos prender. Ele não faz tudo o que é preciso. Por isso vai falhar. Fique longe dele! Kryptoniano, hein? O professor sabe como lidar. Você é tão pior quanto a Mulher Maravilha e o Adão Negro disseram. Renda-se e isso vai parar. Kryptonianos não se rendem. Libertaremos Kal-El, queira ou não. Vamos trocar de duplas. Precisamos da ajuda do Kal. Você não sabe do que Brainiac é capaz. Não, mas sei do que o Superman é capaz. O professor e eu prendemos a Mulher Maravilha em 3 metros de aço. Você lutou bravamente. Mas essa batalha acabou. Você quer que eu faça o quê? Professor, isso é doideira. Talvez dê pra controlar, mas... Você tá certo. Não tem outra opção. Cai fora daqui, Jaime! Jesus Cristo, Jason! Você vai nos explodir? É o único jeito. Agora vai! Oh.
Saiam, todos vocês, ou vão ganhar um bronzeado da pior maneira. Você prefere destruir Metrópolis a libertar o Superman? Eu saltar. Quem é você? A prima superprotetora do Superman. Você tem muitos segredos, mas não suporta quando não te contam. Não é? Não pode derrotar Brainiac, Bruce. Você tem razão, Diana. Não posso. Pronto para deter Brainiac por quaisquer meios necessários? Com os meios que tenho. Qual é o plano? Você está sempre 3 passos à frente. Salvar o mundo basta por enquanto. Eu nunca mais volto para aquela cela. Resolvemos isso mais tarde. Agora o mundo precisa de nós. Você me convocou, Brainiac? Desenvolvimentos surpreendentes ocorreram. Kal-El está livre. Mas a maior surpresa é que ele não é o último kryptoniano. A outra refugiada. 2 kryptonianos. Continue com o plano. Kal-El ainda não está com força total. Mas lembre-se, os kryptonianos são meus. Graças ao Flash, temos a localização de todas as naves da frota de Brainiac. Estão atacando as principais cidades de cada continente, lançando betas no perímetro urbano. Estão invadindo de fora para dentro, os subúrbios até o centro. Um pouco de privacidade. Escute, Batman, sobre a prisão, nós... Aquilo foi imprudente. Não tente algo assim de novo. Compense isso terminando outra missão, discretamente. Temos de evacuar essas cidades antes de atacar a frota. Mas é necessário restabelecer as comunicações. Então, antes disso, o Ciborgue vai consertar o Irmão Olho. Não sou suporte da Bat-Tec. Essa não é a questão, Victor. Kara viu pessoalmente como Brainiac destruiu Krypton. Ela disse que temos menos de 48 horas até ele fazer o mesmo à Terra. Sem uma boa coordenação, vamos perder tempo precioso. E para isso precisamos do Irmão Olho. Mulher Gato e Arlequina vão com você. Precisará delas para entrar na Batcaverna. Me dá as coordenadas e eu abrirei um portal e me transportarei para lá. Você não pode. Eu fiz engenharia reversa da tecnologia caixa materna. Ah, tem que se teletransportar para Batcaverna. Se não explodir, você vira mingau. Então, como entramos? Pelo subsolo. Tem uma entrada para um túnel embaixo de Arkham. Vou levar vocês dois pro asilo Arkham. Prometo que não vai ser nada esquisito. Preciso de algumas horas no solário da Fortaleza da Solidão. Isso é, se você não a destruiu. Ainda não. Damian, Adão, vocês vêm comigo. E quanto a nós? Não podemos ficar à toa. Planejamos um ataque. E com o Irmão Olho online, nos mobilizamos. Lembrem-se, lá fora não há regime. Não mais. Então, nós não matamos. Vamos.
Você está comigo. Por que guardou isso? Guardei o quê? Esqueci que isso estava aí. Por aqui. Acha que vamos encontrar Dinah e Ollie quando chegarmos até Brainiac? Fala sério. Eles já estão mortos. Por que você fala isso? Brainiac fica com os melhores e descarta o resto. A Canário Negro e o Arqueiro não são os melhores. Eu escolheria eles ao invés de você, Victor. Aqui estamos. Espere aqui, Arlequina. Não deixe ninguém nos seguir. Senhoras, primeiro. O sistema está iniciando. O irmão Olho precisa de energia isolada. Algo que o Brainiac não possa... A caverna tem geradores reservas. Isso deve servir. Victor está o ápice da evolução. Alguém tem um admirador secreto. Mas sua humanidade inibe seu verdadeiro potencial. Você deve explicar. Bem pensado. Mas tem um problema. Trabalho em equipe. E a humanidade, ela é minha equipe. Nem você pode ganhar o controle da matriz do meu lado. Nem estou tentando. Só estou ensinando o irmão Olho a te ignorar. Essa vitória menor não irá salvá-los. Irmão Olho está online. Bem-vindo de volta. Obrigado, senhora Kyle. Victor Stone invadiu a Batcaverna, acionando contramedidas. Cancelar sistema de defesa. Autorização LKA-4D4. Administradora do sistema, Celina Kyle. Execute a verificação de retina. Identidade confirmada. Desativando. Irmão Olho, ative as comunicações sincronizadas. Bruce, agora é com você. Entendi. Irmão Olho, transmita na frequência da Liga da Justiça. Transmitindo. Estamos de volta online. Temos uma hora para evacuar os civis antes de enfrentarmos Brainiac e sua tropa.
por onde começamos? Diana, não temos muito tempo. A estratégia do Batman está errada. Retardar nosso ataque é inútil. É uma hora menos antes de Brainiac mandar todos ao Hades. Salvar essas pessoas pode condenar bilhões de outras. Consigo ouvir as pessoas lá embaixo. Todas elas. Estão com medo, como eu estava em Krypton quando não tinha estes poderes. Então eu olho para trás e penso... Podemos dar esperança a elas. Aqui! Temem tanto. Minerva. Bem-vinda de volta, Diana. Diana, está salvo. Graças a Hal. Temos que achar Kara. Ela... Nós vamos. Clark, não temos tempo para... Puxa, senti sua falta. Podemos vencê-los, Gal. Brainiac, Batman, ambos cairão hoje. E dominaremos, lado a lado, semelhantes. E amantes. Fui até você quando Lois morreu. Você se aproveitou! Manipulou meu luto! Me transformou em alguém que eu não deveria ser! Não é verdade! Meu amor te deixou mais forte! É isso que você diz a si mesma? Foi o que o Superman me disse, espantalho. Então você não teme o Superman. Você tem medo de tê-lo corrompido. Brava heroína. Seu maior medo é se tornar a vilã da história. Para Hades com seus jogos mentais. Está desviando sua raiva. Menina de aço. Um achado raro, muito raro. Não é à toa que Brainiac queria você, viva ou morta. Kryptonianos são vulneráveis à magia. E essas garras cortam como mágica. Aguenta firme, Kara. Os deuses nos protegerão. Minerva. Estou surpresa que alguém tão selvagem siga as ordens de Grodd. Não, princesa. Eu só me uni a Grodd para atrair minha presa. Você. Uma tolice. Assim como quando buscou um poder divino, mas encontrou a maldição do leopardo. Quer dizer a bênção do leopardo. Sou mais veloz, mais forte... E sedenta. Tão sedenta. Sangue das Amazonas! Sua maldição jamais poderá ser desfeita. Esta é a paz que você merece. Você tá bem, loirinha? Aguenta. Ela não aguenta mais, Mara Maravilha.
Não se meta nisso, palhaço. Ouvi um morcego sem mortes. Quer dar sermão? Quanto sangue está em suas mãos, Queen? Ah, um montão, querida. Tava me esforçando pra impressionar o cara errado. Tipo você com o Superman. Você está perdendo muito sangue. Isto vai doer. Muito. Melhor ainda. Você vai ficar bem. Eu a levarei ao médico. Cal pode protegê-la. Superman? Ah, loirinha. Você é engraçada. Achou alguma coisa? Analisei os dados kryptonianos como pediu. Não deixei passar nada. Eles não tinham uma resposta para o Brainiac. Tem que haver algo. Um ponto cego, uma fraqueza. A força bruta não será o bastante. Se seus poderes estão quase restaurados, devo ir para Kandak e garantir que as defesas estejam preparadas. Brainiac ainda não atacou lá? A mágica da Pedra da Eternidade oculta Kandak dos Curiosos. Até de Brainiac, mas dificilmente ele será enganado para sempre. Cal, precisamos falar. Vocês podem me dar um minuto? Demian me contou o que aconteceu. A Diana está bem? Ela está bem. Mas ela ia matar a Arlequina. Nunca vi ser tão impiedosa. Sim, é uma pena... Pois é. No que ela estava pensando? É uma pena que Diana tenha escolhido lidar com a Arlequina. Pior ainda, você ter ficado entre as duas. O quê? O Coringa infectou a mente da Arlequina além da cura. Na primeira recaída, inocentes podem morrer. Inocentes estão morrendo agora. Ela está nos ajudando. Não seja tola, Kara. Arlequina é criminosa. Meu único erro foi não cuidar dela antes. Diana disse que o Coringa foi executado. Foi você quem... Tirei uma vida para salvar milhões. Mas não foi só uma, Cal. Foi... Quantas? Quantas foram? Aonde eu vou? Todos têm medo disto. Agora eu sei o motivo. Eu não queria que fosse assim, mas os humanos têm se matado uns aos outros há milênios. Eu acabei com a violência. Os humanos precisam de uma liderança forte. Precisamos salvá-los deles mesmos. De quem você é filho? De Jor-El? Ou General Zod? Kara! Não deixe Kara sair da fortaleza. Espere, Kara. Pense sobre tudo que você perdeu, Kara. E se você pudesse ter salvo Krypton? Eu penso nisso todo dia. Então junte-se. É o Brainiac. Está extraindo as cidades antes do tempo. Então revidaremos. Devo ir para proteger Kandak. Vá, estamos indo para Metrópolis. Mas e ela? Tudo o que importa agora é parar, Brainiac. Mas quando tudo acabar, você deve escolher. Você está comigo ou contra mim. No!
Por favor. Por que não posso intervir? Por que você não me deixa lutar? Como pode haver ordem se Brainiac vencer? A humanidade gera caos. Brainiac é ordem. Superman e a Supergirl estão quase aqui. Os outros enfrentam a frota. A gente não deveria estar em Gotham? Brainiac controla a frota inteira daquela nave caveira. Acabem com ele e acabarão com todos. Inimigos, logo em frente. Nada. O que aconteceu? O campo de força de Brainiac está criando retorno de concussão. Então, quanto mais forte batermos, mais forte ele bate. Kara! Foram incapacitados. Completar a extração. De força, concentra a energia no seu ponto de ataque. Mova-se mais rápido do que o campo e poderá atravessá-lo. Certo. Criativo, mas insuficiente. Reduzir intervalo de atualização do campo para 10 picosegundos. Thank you.
consegui achar o corpo dele. Não ouço o coração. Eu era responsável por protegê-lo disto, de você. E agora você foi. Tenho certeza que é a melhor notícia que ouvi hoje. Sentirei falta dele também. De verdade? Já foi um bom amigo. Eu confiei minha vida a ele. Mas o Coringa mexeu com ele e eu não estava lá para impedir. Perdi meu amigo Clark. E senti falta dele desde então. Atlântida. Caiu. Não tem ouvidos. Agora todos morreremos juntos. Ninguém vai desistir agora. Alguém tem notícias do Besouro Azul ou do nuclear? Isso é culpa sua, Bruce. Cal e eu venceríamos, Brainiac. Você deveria ter nos ouvido. Pare, Diana. Milhões de pessoas estão presas naquela nave. Nós temos de salvá-las. Não com ele. Qual é a sua discórdia? Não surpreende que os humanos ainda não tenham expandido sua civilização além deste pífio planeta. Você está falando só para encher? Meus betas estão se posicionando em todo o planeta. Em uma hora, eles explodirão em harmonia, queimando a atmosfera da Terra, transformando-a em uma lua deserta. A não ser que vocês entreguem Kara Zor-El. Ela é a última kryptoniana. E minha última oportunidade de estudar o efeito de um sol amarelo em células kryptonianas. Entregue-na e eu pouparei este mundo. Mesmo se eu achasse que você cumpriria, nós não aceitaríamos. Vocês têm uma hora para reconsiderar. Obrigada por ter dado uma oportunidade a novato, mas é melhor eu ir. Não. Vamos dar um jeito de derrubar os escudos de Brain. Tem de ser. Podemos tentar um curto-circuito, mas precisaríamos gerar uma enormidade de energia. Talvez a ciência não seja a resposta. Então ele pode estar vulnerável ao ataque mágico. Consigo atrair um imenso poder mágico da Pedra da Eternidade pela passagem em Kandak, mas preciso de um artefato, um meio de canalizá-la. Algo que possa suportar tal poder. Que tal o Tridente de Atlântida? Sim, isso pode servir. Nós eliminamos os escudos, e aí? O ciborgue diz que Brainiac controla a nave com a mente dele. Mas eu o desconectei do Irmão Olho. É possível que eu consiga fazer um desestabilizador de sinal que bloqueie a rede neural. Se você derrubar os escudos do Brainiac, podemos desarmar aquelas bombas beta. Então esse é o plano. Aquaman, Adão, vão para Kandak. A Pedra da Eternidade está oculta em uma dimensão tangencial. Tenho evitado abrir a passagem para ela desde a invasão do Brain. Porque isso atrairia a atenção dele. Exato. Quando a passagem se abrir, será questão de tempo até que Brainiac ataque. Uma luta que estou esperando. Antigos, revelai o caminho dourado para mim. Em vossos nomes, Shu, Heru, Amon, Zerruti, Atom, Merri. Adão Negro revelou o poder de Kandak e sua localização. A sociedade obterá uma amostra da Pedra da Eternidade para mim. Eu desejo estudar a chamada magia da Terra. A sociedade se dissolveu. Eles pensavam que poderiam conquistar a Terra, não vendo destruí-la. E você, Brad? E a Terra vá para o inferno. Sirvo a Brainiac. Como deveria. Eu lhe darei novos soldados. Traga-me essa amostra antes da Terra ser destruída e sua lealdade será recompensada. Vamos rápido. Deixe. Não resta mais tempo. Uma nave extratora está a caminho. Kandak será de Brainiac.
Lá vem a cavalaria. É poético que vocês dois morram juntos. Os últimos monarcas da humanidade. Que tipo de ditador sacrifica seu próprio povo por Brainiac? Não sou leal a Brainiac. Ou a cidade gorila. Mas a mim mesmo. Vou esperar que o Lion exponha a sua fraqueza e matar com esta nave ser imbatível. Já estou cheio das histórias do Grodd. Sua arrogância será sua ruína. Besouro azul? Achamos que tinha morrido. O escaravelho é duro de matar. Batman me disse que vocês queriam uma ajuda. Sou seu novo parceiro. Venha. Como isso funciona exatamente? Envolvemos seu tridente com uma centelha de energia da pedra. Quando o poder total for lançado, ele procurará sua arma. Seus pensamentos guiarão o poder do feiticeiro ao seu alvo final. Estou pronto. Besouro Azul, o que está fazendo? Minha vontade. Um agente infiltrado para trazê-lo aqui. Apesar do poder de seu escaravelho, foi fácil manipular o menino. Agora, Jaime, bate-os! Esta armadura é desperdiçada em uma criança. Quando terminarmos, arrancarei o escaravelho do corpo dele. E usarei seus poderes para mim. Um rei, Grodd? Você é uma fera. Um líder serve seu povo. Você só serve a si mesmo. Seja como for, eu serei o único a sair desta caverna. Você feriu meu povo, Grodd. Pelo nome deles, terei justiça. Humanos estúpidos. O povo de Atlântida exige justiça. Contra Brainiac. Eu vi a mente dele. Senti seu poder. Ninguém pode pará-lo. Mas você pode. Ah!
Como está a sua cabeça? Vazia. Não mudou muita coisa, então. Canário, arqueiro, saiam da frente! Ciborgue, e o desestabilizador de sinal? Chegando! Você só precisa acionar o gatilho, mas ele só trava uma área local. Você tem que se aproximar de Brainiac. Ótimo. Caíram. Supergirl, venha comigo. Victor, ajude os outros a lutar contra a Inferno. O sinal fica mais forte por aqui. O que é isso? Vozes. Milhões delas. Línguas. Os kryptonianos. Kandor. Argo City. Meu lar. Temos de ajudá-los. Não sei se podemos. Tem de haver um jeito. Kara Zor-El.
Até recentemente, achava que minha coleção de Krypton estava completa. Sua captura garantirá isso. Você falhou em todas as tentativas de se opor a mim. Você não é excepcional. Apenas um espécime comum de uma espécie primitiva. Livre-se dele. Especialidade. Onde está a Kara? Capturada. Em algum lugar da nave. Vamos encontrá-la. Só temos 20 minutos antes de os betas do Brainiac queimarem a Terra. Por que os outros não estão aqui? Eles estão atacando os betas para o caso de não conseguirmos. Nós vamos. O que aconteceu com você? Brainiac unificou nossas mentes. Não mais divididos. Pensamos como um só. Ele é sua bomba ambulante. Como passaremos por ele? O monstro do pântano também? Brainiac desbloqueou o poder do verde. Ele dominou a matriz nuclear. Todo o conhecimento será absorvido em sua coleção. Já me cansei de ouvir sobre Brainiac e a coleção dele. Você se gabava muito na minha cela. Vamos ver como você se vira. Seu poder imenso é finito. A matriz nuclear não tem limites. Na sua opinião. Tem um plano? Estou trabalhando nele. Talvez eu consiga restaurá-los. Isso é novo. Eu posso ajudá-lo. Mantenha esses betas ocupados. Monstro do pântano, me escute. Seu poder está sendo usado contra você. Contra o verde. Vai viver sempre preservado na coleção dele. Agora vamos libertar você. Isso deve romper o vínculo deles com Brainiac. Os padrões cerebrais do nuclear estão mudando, mas não consigo ler o monstro do pântano. Jason, professor Stein? Sim,
Sim, estamos os dois aqui. O que aconteceu? Brainiac adicionou uma terceira mente à sua cabeça. Como se a gente precisasse. Que lugar é este? A nave de Brainiac. Nuclear vai levar você de volta à Terra Firme. Encontre o Hal. Ele precisa de ajuda contra os betas suicidas de Brainiac. Parece um trabalho para o Nuclear. Boa sorte. Nada de Brainiac. Onde ele está? Não sei. As paredes da nave são revestidas com chumbo. Bruce Wayne da Terra. Kal-El de Krypton. Suas batalhas ecoam pelo universo. Sua guerra teve consequências que nenhum de vocês poderia prever. O caos que vocês espalharam é um câncer no cosmos. Somente Brainiac pode restabelecer a ordem. Cuido dele. Você odeia magia. Darei um jeito. E eu vou caçar Brainiac. Sempre te respeitei, Destino. Mas Brainiac não pode destruir meu lar. Não de novo. Seus malfeitos precipitaram a chegada dele neste planeta. A curiosidade de Brainiac foi despertada pelo massacre da tropa dos Lanternas Verdes. Agora ele vem poupar a humanidade. Da ordem. As vozes deles se foram. Acabou, Kent. Me desculpe pelo ataque. O Elmo me comandou. Eles não podem mais te comandar. Vocês dois afrontaram o destino. Provocaram um caos. Mas agora, ver vocês trabalhando juntos de novo, vocês precisam manter a ordem ou os Lordes irão impô-la. Se não for com Brainiac, eles... Até um ser mágico como o Senhor Destino reconhece minha superioridade. Com o tempo, o universo inteiro seguirá o meu projeto. Não se o impedirmos. Não ofereço nada menos que libertação. Seu meio ambiente está envenenado. Sua civilização esgotou seus recursos. O declínio da Terra não pode ser revertido. Acharemos um jeito. Sempre achamos. Terra chegou. Onde está a Kara? Em vivissecção. Ela já me ensinou muito sobre a natureza dos seus poderes. Permita-me fazer uma pequena demonstração. Eu tenho a sua força. Você não tem o meu intelecto. Você é apenas um kryptoniano e já matei bilhões deles. Thank you.
Essa foi por Krypton. Vocês estão enfraquecendo ele. Eu senti ele enfraquecendo enquanto lutávamos. Ótimo. Deve facilitar na hora de separá-los dos Betas. Batman falando. Brainiac foi derrotado. O desestabilizador funcionou. Todos os Betas estão se desligando. Conseguimos. Vamos procurar a Kara. O que está acontecendo? A mente de Brainiac é a CPU da nave. Pelo visto, ele não tem um sistema de backup. Se batermos, as cidades preservadas a bordo... destruídas. Claro, espere! Você mesmo disse, esta nave é controlada pelo pensamento. Isso pode matar você. Parece um trabalho para mim. Circuito secundário. Coloque a nave no automático. Tentando! Minha nave! Você não destruirá minha conexão! Entreguem minha nave! Precisamos tirar você daí. Ainda não. As cidades. Thank you.
Você está bem? Achei que era tarde demais, mas posso sentir a pulsação de Atlântida. A obra de Brainiac está desfeita? Nem tudo. Não pude salvar a todos. Algumas cidades ainda estão presas na coleção. Outras foram perdidas, apagadas da memória da nave. Metrópolis, Ghost City. Mas ainda podemos salvá-las, não é? Carol? Minha família? Desculpe, Hal. Primeiro Krypton, agora a Terra. Nenhum planeta deveria sofrer isto. Clark, não. Mesmo que eu concordasse em matá-lo, você não pode. Precisamos dele para salvar as outras cidades. Não precisamos. Com mais tempo e a ajuda do Cyborg, a nave vai me obedecer. Ou podemos perder mais cidades. Bruce tem razão. Não dá para ter certeza. O que sabemos é que Brainiac coloca todos os outros em risco. Não é diferente do Coringa. Se você o tivesse matado, talvez nós... Nunca foi simples assim, Diana. É sim, Bruce. Metrópolis e Coast City se foram. Quantos inocentes a mais vão morrer até você aceitar que certas vidas devem ser ceifadas? Meus poderes. Como você... Kryptonita dourada, cortesia do nuclear. Levante-se, Cal. Fique no chão. Exposição demais e ficará permanentemente sem poderes. Esta loucura precisa acabar, Bruce. Estou cansado de confrontar você, Arthur. Batman sabia que o enganariam. Temos de ir adiante. Não há escapatória. Quer cair? Que seja. Supergirl, onde você está? Eles estão me seguindo. Leve-os para a caverna.
Ela nos levou até ele. Não foi à toa que você nos trouxe aqui. Claro que não. Eu avisei sobre a Diana, mas não acreditei que você ficaria contra mim. Esta é a última vez, Bruce. Sem mais segredos, nem planos. Planos? Não fui eu que alimentei os piores medos de Clara. Para pacificar este mundo, Cal precisou de aço, não compaixão. Mas não trouxeram paz. Vocês iniciaram uma guerra. Lutar no mesmo lado fez lembrar os velhos tempos. Mas acho que nós dois sabíamos que acabaria assim. Lembra daquela noite, quando me contou que Lois estava grávida? Você sabia, mesmo antes de eu falar. Foi uma boa memória. De uma vida passada. Eu sinto falta de como éramos. Eu também. Chega, Bruce. Você não pode vencer. Ele está... Vai dormir um tempo. Desculpe, Kara. Pelo quê? Não pude salvá-lo. Kara, é seguro agora. Mesmo sem meus poderes, a Zona Fantasma não vai me deter. Eu volto. Estaremos prontos. Calma, eu não... Eu gostaria... Éramos uma família, Kara. Ainda somos. Espero que um dia você perceba isso. Você está bem? Não. Este símbolo deveria dar esperança às pessoas. Ele as fez temê-lo. O significado desse símbolo depende da pessoa que o usa. Quando Clark e eu fundamos a Liga da Justiça, não governávamos as pessoas. Nós as protegíamos. Simples assim. Talvez o mundo pudesse ter uma equipe assim de novo. Bem-vinda ao grupo de confiança.